em cima daquela música. Eu sou o Cunha, carioca e ladrão. Eu sou Cabral, também tô nessa prisão. Eu sou Delcídio e queria apresentar novos amigos que acabam de chegar. Oh, eu sou o João Wesley, cagueto até o fim. Oh, sou meio burro, cagueto até a mim. Eu sou Jetel, vivi muitas emoções no apartamento com 51 milhões. Somos amigos bandidos detidos, amigos no xadrez. Somos amigos vendidos detidos, digo mais uma vez. Somos amigos e agora perceba o que eu vou dizer. Eu digo Lula querido, estamos esperando você.